Caio Ribeiro, não está acontecendo nada no jogo, então tem aquela pergunta muito importante que todo mundo quer fazer para você. Lá vem, manda. É o seguinte, você ainda dorme com aquela touquinha ridícula para não estragar o cabelo ou não? Você é ridículo e eu não vou te responder. Próxima pergunta, por favor.